Sejam muito bem-vindos ao EAD Unifatece. O futuro já começou. Essa frase nunca foi tão verdadeira. A gente está vivendo a maior revolução tecnológica que a humanidade já viu. São novas formas de trabalhar, de empreender, novos jeitos de se comunicar, novas maneiras de ensinar e de aprender. E você está de parabéns por fazer parte dessa revolução digital aqui no Centro Universitário Unifatece, uma instituição de ensino inovadora e acessível que está levando educação de qualidade para todo o Brasil. Nossa rede de polos parceiros não param de crescer. Já estamos presentes em todas as regiões do país. Ofertamos mais de 200 cursos de graduação e pós-graduação nas modalidades EAD e semipresencial. Com metodologia flexível e inovadora, nossos cursos estão organizados em trilhas de aprendizagem que facilitam o desenvolvimento acadêmico dos alunos de forma intuitiva e dinâmica. Além disso, nossos estudantes têm suporte e acompanhamento pedagógico constantes com o melhor time de professores e tutores do Brasil. E para os cursos e disciplinas que necessitam de atividades práticas presenciais, a gente criou os megapolos que contam com uma infraestrutura inovadora, com laboratórios totalmente equipados e tutores especializados. Viu só? É por isso que a EAD Unifatece é nota máxima no MEC. Centro Universitário Unifatece, fazendo o seu futuro. Olá, alunos. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos à nossa aula de Expressão Gráfica e Desenho Universal. Eu sou o tutor Alex. E hoje eu vou estar aqui fazendo a mediação desta aula ao vivo. Bom, pessoal, a professora Giovana, ela trouxe um conteúdo, né, mais prático sobre essa disciplina. Então, ela trouxe ali um conteúdo referente à questão da representação, do desenho técnico, tá? Muito utilizado o desenho técnico nas profissões como engenharia civil, arquitetura e urbanismo, design de interiores, outros cursos ali de design, também nos cursos de artes, tá? E, bom, ela vai trazer ali algum conteúdo bem prático para vocês. Ela vai estar explicando um pouco sobre a questão das linhas, né, da espessura das linhas. Ela vai também trazer um pouco o AutoCAD na prática, para que vocês entendam um pouco ali sobre o AutoCAD, né? E, bom, pessoal, esta é uma aula, assim, bem prática mesmo, para vocês irem se familiarizando com essa disciplina, né? Que ela é uma disciplina bem base mesmo para o curso de vocês, né? Como eu disse, ela é muito utilizada aí nas profissões, né? E, assim, pessoal, eu vou estar aqui também para tirar as dúvidas de vocês no chat, vou estar acompanhando a aula. E também vou passar a lista de presença para que vocês possam assinar essa lista. E é isso então, tá, pessoal? Vou dar início aqui então. Olá, alunos! Aqui é a professora Giovana. Eu vou fazer uma pequena introdução a vocês sobre a nossa atividade prática 1. Essa atividade, ela contempla os assuntos da apostila 1 e 2 sobre perspectiva e também sobre representação gráfica, sobre elevação. Nela será realizada o desenho de um cubo na escala 1 para 100 de 5 por 5 centímetros e também é preciso desenhar as margens e o carimbo para ser avaliada a caligrafia técnica. Posteriormente, será realizado o desenho de uma porta de 80 cm por 2,10 de altura. E não se esqueça também das margens e do carimbo. Bom, é isso. E até o nosso próximo vídeo explicativo para vocês verem o passo a passo da nossa atividade. Antes da gente iniciar a nossa prática sobre desenho técnico na disciplina de representação gráfica, vou introduzir vocês aos materiais básicos de desenho que nós vamos utilizar. Bom, primeiramente aqui vocês podem ver a prancheta, essa é uma prancheta própria de desenho. A régua paralela foi fixada nas quatro extremidades da prancheta e ela desliza para cima e para baixo para a gente fazer as linhas horizontais. Caso vocês não tenham prancheta ou uma superfície para fixar a régua paralela, a gente tem a opção da régua T. A régua T, ela é solta, ela é encaixada aqui na lateral
e ela funciona como a régua paralela, deslizando para cima e para baixo. Bom, aqui eu tenho um jogo de esquadros utilizados nesse nosso caso para fazer as linhas verticais. Então eu apoio a régua e o esquadro em cima e traço a linha vertical aqui, tanto com o esquadro quanto com o outro, dependendo do tamanho do desenho. Bom, aqui nós temos nossas lapiseiras, a de 03, 05 e 07, com diferentes minas de grafite em cada uma, para utilizar a correta no tipo de representação que a gente vai realizar. Também tem uma borracha e o escalímetro. Esse escalímetro é de 30 centímetros, também tem um escalímetro de 15, vocês podem utilizar tanto de 15 quanto de 30 para a nossa prática em particular. Por fim, a folha sulfite A4 e a fita crepe para a gente prender as quatro extremidades do papel para ele não deslizar enquanto a gente manuseia as réguas e os esquadros. Bom, é isso e até o próximo vídeo explicando os nossos desenhos mais detalhadamente. Bom, como vocês podem ver aqui, eu tô com papel A4, coloquei a fita crepe aqui nas extremidades para o papel não se mexer na hora do desenho. Aqui eu vou fazer as linhas horizontais com a régua paralela e o esquadro para fazer as linhas verticais. Primeiramente, a gente precisa fazer as margens, que segundo a nossa apostila são de 2 cm na escala 1 para 100. Para fazer as margens, a gente sempre utiliza a lapiseira 03, por ela apresentar a menor espessura de grafite. Então, se a gente precisar apagar alguma coisa, não vai borrar tanto o desenho. Sempre eu aconselho também a utilizar o grafite H na lapiseira 03. Bom, vamos fazer aqui as marcações das margens. 2 centímetros. 2 centímetros. E agora a gente traça. Pode ultrapassar a linha, se quiser, porque depois a gente apaga. Sempre lembrar de deixar a mão relaxada. Nunca fazer o traço com o próprio escalímetro, tá? O escalímetro não foi feito para desenho, e sim só para a gente pegar as medidas. E fazer traços leves com a mão relaxada. Bom, vocês podem ver que eu passei um pouco aqui das margens, mas no fim do desenho eu vou apagar, tá bom? Agora vamos fazer o nosso desenho do cubo, que é de 5 por 5 centímetros, né? Lembrando que esse desenho é a perspectiva de um ponto de fuga. Então, o ponto de fuga você pode locar da maneira que achar melhor. Eu vou locar de uma forma e você fica à vontade para locar da maneira que achar melhor. Bom, também vamos desenhar com o grafite 03 e depois a gente passa por cima o grafite 05 com a linha mais forte. Vamos marcar aqui. Bom, eu vou colocar o ponto de fuga aqui desse lado. Logo, nessa perspectiva cônica, as extremidades do cubo convergem para um só ponto. Ó, vocês podem ver que não encontrou aqui a linha. Então eu apago e faço novamente. Por isso que a mão tem que estar sempre relaxada e o grafite não pressionar o grafite na folha. Como teoricamente essa face não apareceria na nossa perspectiva, nós vamos fazer de maneira pontilhada para mostrar que está ao fundo.
Bom, aqui marcando os outros 5 centímetros do fundo do cubo. Vocês podem ver que eu uso o escalímetro só para marcar a medida. Eu nunca desenho com o escalímetro. Aqui. E aqui a gente faz a marcação. Vamos conferir aqui novamente. Agora a gente apaga as linhas que ficaram para fora. Como nós já marcamos aqui o pontilhado, a gente pode apagar também. Era só pra gente ver como ficaria, caso essas faces nem aparecessem. E pode deixar o ponto de fuga, tá? Porque o desenho vai ser avaliado levando em consideração o ponto de fuga. Poderia ser locado aqui, poderia ser locado aqui, aí fica a critério de vocês. Bom, agora que nosso desenho está pronto, a gente passa para o grafite final, que é o 05. Eu aconselho o grafite 05 ser 2B. Mesmo sendo o grafite mais forte, não precisa pressionar o desenho. Pode fazer com a mão relaxada, que como ele já é mais, a mina dele é mais grossa, ele já vai aparecer de qualquer forma no desenho. As linhas de projeções podem manter na lapiseira 03 por elas serem só uma referência, tá? Bom, agora feito o nosso desenho, a gente vai pro carimbo. O carimbo, ele é de 15 centímetros por 6 centímetros, então vamos lá. Vamos marcar aqui 15 e 6. Sempre com a lapiseira 03 para fazer as marcações iniciais, tá? Bom, as linhas são de 1 centímetro e as entrelinhas de 0,5 centímetros. Então, vamos marcar essas linhas. Vamos começar com 0 centímetro. Um, meio e um. Vamos traçar nossas linhas guia, que a gente chama, né? Bom, temos a configuração do carimbo, bem parecido com o que a gente viu na nossa apostila. E agora a gente pode escrever o nosso texto. Para escrever o nosso texto, a gente vai usar a lapiseira 05. Lembrando que a caligrafia técnica, ela tem que ser reta, não pode ser, tem que ser letra caixa alta, não pode ser letra cursiva. E ela deve acompanhar tanto a linha de baixo quanto a linha de cima. Então, vamos escrever aqui. Disciplina. Representação gráfica.
Aí a gente escreve aqui, aluno. Data. E por fim, a escala. Bom, agora que nós já escrevemos nosso carimbo, a gente passa as linhas no grafite 07. E por fim, ó, vocês não podem deixar isso acontecer igual aconteceu aqui. Segurem bem firme para não ter esse problema. Por fim, aqui a gente apaga essas linhas. E o nosso primeiro desenho está pronto, nossa perspectiva cônica. Bom, aqui no nosso segundo desenho, a escala que deve ter a nossa margem é na de 1 para 100, com 2 centímetros de cada lado. Então vamos lá. Vamos pegar a lapiseira 03, marcar essas margens. E agora, nós traçamos nossas linhas. Sempre lembrar de não apertar o grafite e manter a mão relaxada. O esquadro para traçar as linhas verticais. Bom, uma vez tendo as margens traçadas, vamos para o desenho da nossa porta. Então, a gente marca aqui, 80, traçamos nossa linha, sempre nas lapiseira 03, e aqui marcamos a altura dela, que é a altura padrão de uma porta, de 2,10. Ou seja, 210 centímetros. Aqui até aqui. Aqui a gente traça a linha de terra.
e temos a nossa porta. Porém, ela está sem batente, então a gente tem que desenhar o batente também. O batente é de 10 centímetros. Então vamos lá, marcamos 10, 20, 30, 40, 50. Então o 10 está aqui. Aqui. E aqui. Traçamos com a linha. E agora a gente tem o batente da porta. Vamos apagar aqui. Essa parte, o batente, ele tá mais pra frente. Quando a gente vê uma porta, sempre tá mais pra frente. Então a gente precisa deixar esse traço mais escuro que esse traço, que é a parte da maçaneta, que tá mais pro fundo. Então, vamos marcar aqui também a altura da maçaneta. A altura da maçaneta é de 1,10. E pode fazer apenas um traço para representá-lo. Agora a gente pega a lapiseira 07 e fazemos os traços do batente. E aqui a gente pega a lapiseira 05 para traçar a folha da porta. Aqui a gente observa que a folha da porta está mais para trás do que o batente, tendo em vista os diferentes usos de mina do grafite. Uma vez feita a porta, agora a gente precisa fazer o carimbo. O carimbo é de 100 centímetros por 250, então vamos lá. Vamos marcar aqui 250. Lembrando que a gente nunca faz o traço com o escalímetro. Uma vez feito o carimbo, precisamos fazer as entrelinhas e as linhas guia. Então elas vão ser de 1, de 10 centímetros. Por 20, 10, 20, 10, 20, 10, 20 e 10. Agora, feitas as linhas guias, nós vamos escrever. Então, vamos lá. Com o grafite 05, a gente escreve disciplina, sempre lembrando que letra em caixa alta, não ultrapassando os limites das linhas. Geralmente, nos projetos, essa escrita ela acontece um pouco menor, mas para vocês praticarem, é interessante ela estar maior. Então, por isso que eu estou pedindo esse tamanho de escrita.
a data. E nós vamos colocar a escala aqui no canto, não tem problema nenhum, ela é diferenciada do outro carimbo. Um para 200. Por fim, nós vamos passar a limpo essas linhas com o grafite 07. Lembrando de não pressionar o grafite, porque com a mina mais grossa, a linha já vai sair na espessura que a gente quer. Por fim, as margens. Apagamos aqui as bordas. Não tenham medo de usar a borracha, tá? Contanto que vocês não pressionem muito a lapiseira, é super tranquilo utilizar a borracha. Porque daí ela não borra o desenho. E é isso. Olá, alunos! Aqui é a professora Giovana e eu vou falar um pouquinho para vocês sobre a nossa segunda atividade prática. Bom, a nossa segunda atividade prática, ela tem o intuito de fazer vocês praticarem o AutoCAD, né, na casa de vocês, assistindo tutoriais online, estudando pela apostila. Então, ela contempla todo o assunto da apostila 3. O projeto a ser realizado é de um lavabo, é o mesmo que a gente aprendeu na apostila 3, com os mesmos layers, as mesmas cotas e o tipo de plotagem. Então foi feito um tutorial para vocês, um passo a passo, com os principais comandos aprendidos também e algumas outras técnicas de desenho comumente utilizadas para a realização desse projeto. É isso, espero vocês na nossa próxima atividade realizada pelo AutoCAD. Olá, alunos! Agora nós vamos para a nossa prática no AutoCAD. Aqui é a interface inicial do AutoCAD e vamos aqui em começar novo desenho. Bom, o nosso nossa representação a ser realizada é de um lavabo de 2 por 1,5. Então eu vou fazendo aqui o lavabo e vou falando os comandos para vocês irem acompanhando. Bom, primeiramente, aqui no Home, a gente está no Layer 0. Então, vamos primeiro configurar nossos layers. Para configurar os layers, a gente vem em Layer Properties. E a partir daqui, a gente cria os nossos novos layers. Então, vamos lá. Vamos criar o Layer Paredes, na cor vermelho. A parede tem que ter a espessura mais grossa, então vamos colocar ela aqui com a espessura 0.15. Depois a gente cria o layer mobiliário na cor verde com a espessura de 0.05 e por fim a gente cria o layer esquadrias na cor amarelo. Lembrando que essas cores são cores padrão, vocês podem escolher as cores que vocês quiserem, porque na hora da plotagem elas vão ficar em tons de cinza, né? Mas essas são as cores que eu estou acostumada e grandes escritórios trabalham com essas cores também. Bom, feito nosso layer, vamos desenhar as paredes. Vamos escolher aqui o layer paredes, clicar na linha L, Enter. Aqui a minha, vou colocar antes de começar a desenhar o meu AutoCAD na unidade de centímetros, então digito D units, dou um Enter, vou aqui em decimal,
coloco essa precisão de 2 pontos depois da vírgula e centímetros. Ok. Então, vamos lá de novo. L Enter de linha. Aqui a gente aperta o Ortho Mode para deixar nossos traços retos. Então, vamos lá. 2 por 1,5, 200 centímetros. Por 150, 200 novamente. E 150. Bom, já para fazer a espessura da nossa parede, que é de 15 centímetros, nós podemos juntar todas as linhas e apertar o comando Join, que significa agrupar. Então, pode ver que criamos um retângulo. A gente poderia também ter feito esse retângulo a partir do comando Rec, colocado aqui as especificações e ter realizado o retângulo. Mas eu escolhi pela linha. Para a gente fazer a espessura da linha, vamos usar um comando muito utilizado no AutoCAD, que é o offset. Ou seja, o offset, ele dobra o elemento que você precisa na distância que você precisa. Então, O, Enter, 0,15, de 15 centímetros. E aqui nós temos nossa parede de 15 centímetros. Para fazer a porta, o que eu vou fazer? Eu vou dar um L, estender essa linha. Aqui eu desativei o orto e ativei o Polar Tracking, que ele vai achar o ponto de referência aqui embaixo. Dou um offset. A boneca geralmente é de 10 centímetros, então dei um 10 centímetros aqui para esse lado. Eu preciso apagar essa linha. Eu posso clicar e deletar, ou eu poderia dar um trim nela, que significa cortar, dou duas vezes o Enter e dou um trim. Bom, aqui nós vamos usar o offset de novo para fazer nossa abertura da porta, que é de 80 centímetros, então O, Enter, 80. Aí, você está vendo que essas linhas estão conjuntas, que a gente juntou naquela primeira vez. Mas, para cortá-las, sem apagar todo o desenho, a gente usa o trim, que o trim são cortes. Então, TR, duas vezes o Enter, e eu corto essas duas linhas. Então, aqui a gente já tem a configuração de um lavabo com a abertura para a porta. Bom, para realizar a porta, a gente vai mudar o layer de paredes para esquadrias. A porta tem altura... tem largura de 80 centímetros, então na planta, como a gente está vendo ela por cima, a gente vai ver a especificação da largura aqui também. Então a gente digita 80, offset 0,5 para esse espaço 5, né? Para esse espaçamento, linha, fechamos aqui. E fechamos aqui. E conseguimos formar um grupo também. Então, isso aqui tá junto, essas aqui estão juntas e tá tudo em grupo. Bom, para fazer a abertura da porta, a gente vem em Arc, usamos esse comando Start and Direction, especificamos o primeiro ponto aqui, o segundo ponto e temos a nossa porta. Bom, por fim, precisamos do mobiliário. Para fazer o mobiliário, a gente vai na nossa biblioteca de blocos, que é algo parecido com isso aqui, e pegamos o mobiliário. Como eu já tenho o nosso desenho que precisa estar mais ou menos com essa feição, eu vou pegar os blocos daqui mesmo, vou dar um Ctrl C para copiar e colar igualmente. Olha a escala que ele veio numa escala menor. Então, o que eu vou fazer? Eu vou ver com o comando DI quanto tem de distância, tem 0,4, ou seja, 40 centímetros. Então, vou clicar em escala, scale, enter. Primeiro ponto de referência, dou um R, enter. Acho outro ponto e digito 40. Vocês podem ver que já está na escala do meu desenho agora. Coloco o grupo e aqui veio o layer que eu copiei, mas a gente coloca no mobiliário. Pelas minhas linhas guias, eu coloco aqui a bacia sanitária. E vou pegar aqui esse bloco da pia
e do lavatório. Então, vamos ver quanto tem aqui. Tem 40 centímetros. R de referência, 40. Pode ver que ele já ficou na escala correta. Vamos colocar nosso lavatório aqui. Bom, então nós já temos o banheiro configurado com o lavatório nas medidas de 2 por 1,50. E agora a gente precisa cotar o desenho. Para cotar, precisamos configurar a cota antes, o que é um pouco mais chatinho, mas a gente consegue. A gente vem em Manage Dimension Style, vamos aqui em New, vamos colocar a cota arquitetura, continuar. Aqui decimal, a precisão está correta. Os símbolos eu uso comumente, é usado o ponto, de arrow size vou colocar 0.05, o texto 0.15, o offset a gente diminui aqui para centralizar a cota. Aqui a gente permanece no mesmo. E vamos ver como ficou essa cota. O break size a gente consegue diminuir. Aqui a gente aumenta um pouco. Vamos ver se deu certo a nossa cota. Vocês estão vendo que a cota ficou muito pequena. Então, o que a gente precisa fazer? A gente precisa ver o tamanho que ela precisa ser feita, ó. 15 centímetros mais ou menos que temos aqui. Então a gente vem em cota de novo, modificamos aqui pra 15, ó, arrumamos aqui o tamanho do nosso ponto. 15 ficou muito grande, 10, então é meio por tentativa, tá, gente? 10 ficou bom. Então, vamos dar um ok e vamos ver como que ficou o resultado. Ó, vocês estão vendo que agora deu certo, né? 2,30, porque tem 15 centímetros de espessura. E aqui, 1,80. Só que eu acho ainda que essa cota tá um pouco grande. Então, vamos mexer mais uma vez nela. Aqui a gente clica nela, modificar, vamos diminuir aqui para 6, o texto dá pra gente colocar 10, vamos colocar no layer 0, ó, como ela ficou melhor. Então, aqui a gente tem as cotas do nosso desenho. Vamos cotar também aqui o tamanho da porta, de 80. Bom, agora que a gente já finalizou nosso desenho, nós vamos para a plotagem. Ou seja, a gente vai passar ele de DWG para PDF. DWG é o arquivo do AutoCAD, PDF é o arquivo que comumente é impresso o projeto. Aqui, layout 1, layout 2, tanto faz, desde que a gente vá para essa página. Bom, aqui a gente tem uma MView, que é como a gente observa o nosso desenho no modo, e a prancha. Só que a gente precisa colocar essa prancha em A3 primeiro. Então, vamos para Plot, Enter, Continue to Plot a Single Sheet. Vamos aqui, DWG para PDF. Vamos escolher a prancha A3, deitada, né? E Apply to Layout. Ó, podemos ver que agora a nossa prancha está A3 e nossa MView está aqui. Eu vou apagar essa MView só para vocês verem a gente criando uma nova. Eu clico M, View, que é a nossa Viewport, Enter e ela aparece aqui. Bom, para colocar na escala,
de 1 para 100, que é o que a gente precisa, a gente dá dois cliques aqui, zoom, enter, 100, porque a gente está em centímetros, barra 100, que é a nossa escala, XP, é esse o comando. E conseguimos centralizar nosso desenho na escala correta da folha A3, igual a gente pode ver aqui. Agora, para imprimir, a gente vem em plot novamente, continue. Vamos fazer um window para ver como que vai sair nossa plotagem. Essa é o resultado final que a gente vai ter. Então, window, aqui, preview. Vocês estão vendo que está tudo colorido? Então, é isso que não pode acontecer. Por isso que a gente configurou os layers anteriormente, para cada layer sair com uma determinada espessura. Então, vamos aqui. Vamos colocar aqui monochrome, que é monocromático. Vamos apertar mais uma vez em window. Preview. E agora nós temos os nossos layers com as diferentes espessuras. Se a gente dá um zoom, a gente consegue observar. Essa aqui é a nossa borda. Ela ficou um pouco de fora, vamos tentar ajustar isso. Vamos tentar de novo aqui. Pronto, agora as nossas margens ficaram corretas. A gente sempre usa em arquitetura o ISO, tá? Eu tava no ISO full, mas é só ISO. Então agora monocrome, ok, vamos salvar aqui, vou salvar na minha área de trabalho. Planta, lavabo, enter. Passou para PDF e vai abrir agora o arquivo. Pronto, nós temos a nossa prancha. Vocês podem ver que esse aqui é do próprio PDF, que fica clarinho. Mas se a gente der um zoom, a gente consegue observar a espessura diferente das linhas. Quando imprime, né, no papel físico, é bem visível. Ó, aqui passou, tinha que ter dado um trem. Mas no mais, é isso aí que eu preciso de vocês. Tá bom? E não esqueçam de dar um zoom nessas linhas para eu verem se vocês fizeram corretamente. E é isso. Bom, pessoal, esta então foi a nossa aula de hoje, tá? Espero que vocês tenham aproveitado esta aula, que vocês tenham adquirido conhecimento. Às vezes pode ter sido o primeiro contato de vocês com a questão ali, com o conteúdo do desenho técnico, como que funciona, é muito utilizado, né, em algumas profissões. E, bom, pessoal, desejo a vocês bons estudos. Caso vocês tenham alguma dúvida, vocês podem estar entrando em contato conosco pelo nosso canal principal de comunicação, né, via WhatsApp, que estaremos ali à disposição para sanar as dúvidas, tá? Vocês podem entrar em contato ali com a monitoria e, caso for uma dúvida pedagógica, vocês serão encaminhados para a tutoria, tá? Eu agradeço a presença de todos e desejo bons estudos a vocês e é isso aí, pessoal. Tchau, tchau.